As Akumas no Mi permanecem misteriosas. Segundo Oda, um cientista do Novo Mundo explicaria. E realmente ficamos sabendo que elas nasceram dos desejos das pessoas. Mas ainda assim, essa resposta é lírica demais. Afinal, como os desejos se tornam animais, propriedades, objetos e elementos? Mais ainda, por que os usuários de frutos afundam no oceano? Bom, Vegapunk acaba de nos dar uma revelação que explica tudo isso. E ela vem do peso da alma. Quer saber as origens reais dos demônios dos frutos e das Akumas no Mi? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. One Piece 1104, um episódio que abordou, sei lá, meio capítulo. Caparam várias coisas, inclusive umas revelações sobre a astúcia que poderiam ter inserido aqui. Porém, apesar de ser um episódio que pra você pode ter sido passageiro, não acrescentou nada, tem uma coisa muito importante aqui. A fala do Vegapunk sobre o peso da alma. Isso daqui pode nos revelar muitas coisas sobre as Akuma no Mi. Então assiste até o final esse vídeo, porque você vai sair daqui, ó, explodindo a cabeça, fazendo 1 bilhão de teorias sobre a origem das frutas, tá bom? Se você é novo no canal, assiste aí na maciota. Mas se você já é da pior geração, dispara o dedão like pra dar uma força pra esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre One Piece 1104. Então vamos lá, meus amigos. Nosso episódio começa com a Bonnie entrando na sala da patinha de memória do Kuma. E então temos um flashback. Vegapunk e Kuma, que começa com diversas revelações. Dr. Vegapunk diz ao Kuma que um cientista do West Blue descobriu que os humanos pesam 21 gramas a menos depois de morrer. Então 21 gramas é o peso da alma humana. Agora vamos falar aqui sobre o peso da alma. Quem é o cientista que contou isso ao Dr. Vegapunk? Quase com certeza, meus amigos, foi o Dr. Hogback. Lembram? Um cientista do West Blue. Honestamente, não ficaria surpreso se Dr. Hogback tivesse algum tipo de conexão passageira com os Meds, com o quão insanos eles parecem ser. Além disso, ele basicamente trabalha com cadáveres, então ele deve ter tudo isso documentado. Lembrem-se que Dr. Hogback e Moria pegaram o cadáver do Capitão Diom e de outros piratas Rocks para fazer experimento. E Vegapunk também explica um pouco mais da habilidade Nikyo Nikyo no Mi de Kuma, a fruta da patinha. Ele diz que esse poder do Kuma pode transformar coisas intangíveis em algo tangível. Um exemplo simples: Kuma pode transformar a dor ao transformar o sinal nervoso em energia tangível que ele pode expulsar de um corpo. Então, por extensão, Kuma deve ser capaz de fazer o mesmo com a imaginação, com pensamentos ou mesmo memórias. E uau, temos aqui muitas explicações e claro, muitos mistérios. A cena do Zoro recebendo a dor de Luffy é certamente um momento que deve vir na sua mente. Mas não só isso, eu creio que seja por conta desse poder de Kuma que ele sabia onde enviar cada um dos chapéus de palha no time skip, captando o sinal nervoso e convertendo em energia tangível. Com isso, o Kuma acabou descobrindo o que combinava com cada um dos chapéus de palha quando enviou eles para treinarem durante o time skip para ficarem mais poderosos. Outra coisa, o poder do Kuma transforma coisas intangíveis em coisas tangíveis. Desejos são intangíveis, mas as frutas tornam isso tangível. Eu estou querendo saber se com o poder do Kuma pode ser como o Vegapunk transferiu poderes de frutas para objetos, porque isso acaba fazendo muito sentido, né? Só vimos Zoans até hoje sendo mesclados com esses objetos, e a explicação para isso pode ser a consciência do animal que permite essa transformação. Você precisa de um animal que possa escutar um humano, um cachorro, um elefante, para ativar o poder quando necessário. Então Kuma pode ser a chave aqui para as frutas do diabo e objetos inanimados sendo misturados. Se ele pode tirar a essência de um fruto e enfiar dentro de uma espada ou onde quer que seja. Mas ainda galera, as Akumas no Mi e suas origens podem estar diretamente ligadas às almas. E eu adoro isso, tá bom? Talvez almas das pessoas do Reino Antigo que estão presas no ciclo de renascimento dos frutos. Porque olha só, com essa revelação aqui do Vegapunk sobre o peso da alma, voltemos o tempo, durante o arco de Dressrosa, onde conhecemos as Smiles e descobrimos que elas realmente cresciam em árvores. E a partir de um SBS, ficamos sabendo que o SAD, o SED, é basicamente uma mistura de fator linhagem animal. Ou seja,
DNA de vários animais misturados. Há uma pequena chance de que os fatores da linhagem animal entrem nas árvores e se acumulem nos frutos. Por isso que algumas Smiles são defeituosas e não têm poderes. Algumas outras levam a Zoan artificial. Então, em geral, os fatores de linhagem podem entrar nas árvores frutíferas e alterar os frutos para transmitir esse fator linhagem. Durante o arco de Enies Lobby, o Jabra disse que depois de comer uma Akuma no Mi original, um demônio real reside no seu corpo. Se juntarmos essas informações, podemos deduzir que as Akumas do Mi podem conter não só o fator linhagem de um demônio que altera o seu corpo após o consumo, e quem suspeitamos ser chamado de demônios em One Piece, sim, o Kleder, os inimigos naturais dos deuses. Mas como os fatores linhagem entraram nos frutos em primeiro lugar? Isto pode ter acontecido de propósito, como parte de um experimento estranho. Durante o arco de Jaya, ficamos sabendo que os Xandias acreditavam que os seus ancestrais viviam nas árvores brancas que foram derrubadas por Nolan. Os Xandias acreditavam que as almas dos seus ancestrais encontravam o caminho para as árvores com a ajuda do sino dourado. E essa lenda pode ter se originado a partir das frutas originais, das almas das pessoas que foram parar na árvore primordial das Akumas no Mi. Mas temos que falar aqui sobre o elefante na sala. Embora a conexão entre as Smiles, Zoans originais e fator linhagem esteja bem estabelecido e bem explorado pelo Oda, e quanto aos frutos Paramécia e Logia, como isso se originou? Fogo, luz, borracha, mote? Isso não possui um fator linhagem, e temos o sangue verde agora sendo colocado nos Serafim. De onde vem isso? A minha ideia é que em One Piece os fatores de linhagem e a alma de uma pessoa estão intrinsecamente conectados. Pode ser bem semelhante aqui para quem acompanha inclusive a conexão entre a alma e o corpo de Jujutsu Kaisen. O que explica e apoia essa noção é Big Mom e sua Soro Soro no Mi. Muitos fãs ainda acreditam que a Big Mom é Madre Carmel em essência. E esse pensamento, ele pode ser bem alimentado por conta de alguns momentos da série. Sua reação quando a imagem de Mother Carmel foi destruída durante o arco de Holy Cake. E também por Big Mom voltando a ser a doce Lin Lin após cair na água do mar durante o arco de Wano. Então, se assumirmos que ao comer uma fruta do diabo, o fator linhagem e a alma de uma pessoa entram no seu corpo para lhe dar habilidades extras, não é exagero pensar que a Madre Carmel pode ter entrado no corpo da Lin Lin usando a Soro Soro no Mi e agora está controlando ela, ou quem sabe vivendo aí em simbiose por conta do fator linhagem. Em ambos os cenários, estamos falando aqui de duas almas em um único corpo. A única diferença é se o hospedeiro ou a alma que entrou está no controle ou não. De qualquer forma, os frutos do diabo, Paramécia e Logia poderiam ser originados de fator linhagem de indivíduos que tiveram uma forte ligação com essa propriedade específica durante sua vida. Afinal, sabemos que as frutas nasceram dos desejos das pessoas. Um exemplo bem legal, Supa Supa no Mi, a fruta de Das Bones, pode ter se originado de uma pessoa que viveu o caminho da espada durante a sua vida como um samurai. A Mochi Mochi no Mi poderia vir de um chefe que produziu o mochi durante toda a sua vida. Essa é uma explicação suficiente para alguns frutos, mas não explica todos eles, especialmente os tipos Logia. E nesse último é onde o Vegapunk até nos diz que é super difícil de replicar, de fazer uma Logia. E sobre as Logias, tem uma teoria antiga ligada à coisa das Logias que eu particularmente sou bem fã, eu gosto bastante. E ela é sobre a migração dos deuses, astronautas e das raças para o mundo de One Piece em busca de recursos, pois seus planetas estavam morrendo. Essa teoria ela ganhou bastante força por conta do globo de Ohari e vários planetas ou luas ao redor da Terra. Só que temos a cidade de Birka, a cidade da lua que o Enel encontrou na sua história de Carpa, que confirma que foi isso que levou os povos do céu a virem para o planeta azul, falta de recursos. Mas bem, a ideia geral dessa teoria é que talvez essas raças trouxeram os elementos presentes nos seus planetas que mais tarde se tornaram as Logias. E isso explica porque não temos uma fruta da água, pelo menos até agora, porque esse elemento pode ser justamente o recurso que acabou nesses planetas e que gerou a migração de outras raças
para o mundo que conhecemos hoje. Inclusive, vale mencionar aqui o SBS do volume 65, onde o Oda ele comenta sobre a escolha de um homem de borracha como sendo o protagonista principal da sua série. E essencialmente, ele diz que gostava de ter uma habilidade mais ridícula para o seu protagonista. E ele a escolheu para que Luffy pudesse sempre brincar e entreter o público. Então talvez a Gomu Gomu no Mi, ou melhor, a fruta de Nika, tenha se originado de uma pessoa que também estava sempre brincando e espalhando alegria. E qual o nome do antigo usuário da fruta de Nika? Joy Boy, o garoto alegre. Então, meus amigos, talvez a fruta de Luffy hoje ela seja especial para o governo mundial, não só pela divindade, mas porque pode ter o fator alma, linhagem, não só da divindade Nika, mas pode estar ligado diretamente a Joy Boy, um dos seus maiores inimigos. E mais do que isso, Vegapunk nos revela o peso da alma. Mas e se depois de consumir uma fruta do diabo, o peso da segunda alma é o que faz o usuário afundar? Top essa ideia, né? Eu particularmente gosto bastante disso. Quando aprendemos mais sobre o sangue verde dos serafins, vamos ver se tem conexão com a alma ou não. Mas eu acho que sim, a alma e o fator linhagem estão conectados diretamente. Mas bem, Vegapunk quer que Kuma tente trazer à tona suas próprias memórias porque quer saber o peso e o tamanho da memória humana. O Kuma não quer fazer isso porque é embaraçoso demais, mas o Dr. Vegapunk implora e diz que é pelo bem da ciência. Já de volta ao presente, vemos que o Kuma realmente fez isso. E a Bonnie entrou na sala com a patinha do urso na porta. E ao ver a pata de memória, ela caminha em direção a ela. E olha só, galera, o Kuma pode realmente deixar memórias assim. E se Lough Tale, os piratas Roger tocaram em uma das bolhas de memória de Joy Boy, que pode ter sido extraída utilizando a Nikyu Nikyu no Mi. E é por isso que todos eles riram. Sabemos que Nika tem essa capacidade de fazer todos rirem. E eu estou achando isso simplesmente fascinante. Pensem nas possibilidades que isso pode representar no tempo atual. Kuma pode pegar e dar memórias. E este é o maior trunfo dos revolucionários. Esta é a chave para começar a guerra final contra o governo. Porque o Kuma e o Vegapunk poderiam transmitir as memórias do século perdido ao redor do mundo. Ou quem sabe as memórias do próprio Kuma para o mundo todo. A parte mais triste de tudo aqui é que temos a explicação de por que o Kuma ele é tão robótico quando ele surge. Ele na verdade perdeu sua personalidade porque também perdeu as suas memórias. Kuma já caminha para ser o personagem mais trágico de toda a série de One Piece. Fechamos essa parte com a Bonnie querendo descobrir toda a dor de Kuma e não se importando com as consequências. Já no laboratório temos Zoro versus Kaku, que continua. O Kaku está usando uma forma desperta. Olha só, hein? Cadê? Kaido despertou? Não sei, mas e o Kaku? Sim. Bom, é bem semelhante a forma do Lute. O Zoro ele domina o Kaku e derruba ele no chão facilmente, enquanto o Brook protege o Thousand Sunny. Galera, uma girafa desperta é realmente fim de jogo. Eu acho que é assim que as girafas eram antigamente, né? O Zorão, bruto como sempre, tankou dois Yonkous, então o Kaku não serve nem para aquecer ele. Só que de repente é revelado também que os quatro serafins chegaram ao laboratório, apesar de não receberem nenhuma ordem. Acaba sendo revelado que a personalidade dos serafins permite que eles reajam e tomem decisões por conta própria para se adaptar a situações de batalhas. Então, eles vêm para ajudar a CP Zero sozinhos. No entanto, não é isso que a CP deseja, já que Vegapunk ainda detém uma autoridade superior. Edson e Lilith correm para tentar recuperar os serafins. Sanji e Frank vão ajudar o Zoro e o Brook. E olha só, é a segunda vez que vemos aqui a cadeia de comando dos serafins. E o Oda quer preparar algum terreno para isso. Quem sabe um dos Goroseis não apareça na ele. Bom, quem já leu o mangá já sabe. Quem tá só no anime fica aí roendo unha. Não vou dar spoiler não. Quem vai tomar o controle dos serafins? Logo vocês vão descobrir. Lute ordena que os serafins destrua o laboratório antes que o Vegapunk possa aparecer. E então os quatro serafins começam a atacar o edifício juntos. No entanto, de repente, o pescoço de Kaku é mordido por alguém. E então Kaku adormece. Descobrimos que quem mordeu ele é Stussy, que agora tem asas e presas de vampiro. E finalmente podemos saber para quem Vegapunk ligou pedindo ajuda. E não à toa, Lute também caiu para ela. E eu vou ser sincero, eu adorei aqui o uso do Kairoseki em um
batom, porque isso aqui torna muito, muito legal, bem estratégico, né? E tira um pouco daquele comparativo de nível de poder. O Rob Luth tá em qual nível? Nível vice-almirante? Nível almirante? Nível Yonkou? Não sei, eu sei que ele caiu para um batom, então... eu gostei, o Oda poderia usar um pouquinho mais desses conceitos de estratégias aqui nos tempos atuais. Mas a Stussy já nos brinda com uma belíssima cena e mais revelações vem por aí, com toda certeza. Então é isso, meus amigos. O peso da alma, será que é por consumir um fruto e ganhar consequentemente a alma de um demônio que habita no seu corpo que o usuário funda? Eu acho bem curioso esse conceito aí, vou ser bem sincero. Eu acredito sim que as almas vão ter algum fundamento na criação dos frutos. Não apenas o desejo, essa coisa, sei lá, lírica, metafórica. O desejo virou um fruto. Tá, mas como? Como é que você foi parar dentro da fruta? E por que a fruta renasce? Por que o usuário afunda? O Vegapunk não contou nada, só deixou mais misterioso pra nós. E a alma pode ter um significado maior. E aqui, ele citando o peso da alma, não é à toa. Lembre-se, você vai votar nesse episódio ou nesse capítulo quando tudo for revelado. É isso, meus amigos. Se você gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.